Quer se mover mais depressa? Quer ser capaz de derrubar paredes ao atacá-las? Só é preciso derrotar os malignos guardiões do cemitério para obter essa nova habilidade. Você jamais entenderá como foi capaz de sair da cova sem ela.
tudo mudou fora da necrópole. Há caminhos que levam aqui e acolá. Uma morte terrível e dolorosa aguarda em cada canto ou colina. Bon voyage! Fortesk, alguns dos rapazes apostaram que Zarok ia usar suas costelas como escorredor de pratos. Sabia que você se daria bem. Aqui, aceite um presentinho extra que pode ajudar em sua velha jornada. Quer ele?